Dia, abençoados em Cristo Senhor. Glória a Deus pela vida de vocês. Hoje, dia 23 de 5 de 2020, sábado. Hoje estou treinando aqui. Já cheguei nas Charitas. Estou fazendo um pedal de 40 quilômetros. Deve dar 2 horas mais ou menos. Porque eu estou desde o dia 14 de março sem pedalar. Mais do que 2 meses. Então é isso aí. É isso aí, 10 dias confinado. Eu falei que eu ia correr hoje, mas infelizmente eu fiz opção pelo pedal bike. É isso aí, galera. Pedalzinho pra relax. Ontem eu já tive aqui já de moto, né? Aí já desapareceu um pouquinho. É isso aí, pessoal. Então 10 dias confinado. A máscara tá aqui atrás no bolso da camisa de ciclista. Passei por um monte de policial, porque eu tô vendo os ciclistas pedalando sem máscara. Eu falei, vou me arriscar. Eu fiz uma primeira gravação com máscara, mas aí esse focinho panda desgraçado, que é essa máscara, a voz fica com efeito sonoro. Aí a máscara ficou com efeito sonoro, eu peguei e tirei. É isso aí, abençoados. Aí, então é isso. Vou fazer 40, 10, já botei 10 e mais um pouco. Agora vou rodar mais até completar, beleza? É isso aí, abençoados. Glória a Deus pela vida de vocês. E vamos treinar do jeito que dá, né? Correr eu tô botando outro tipo de máscara, uma azul bicuda de pintor, valeu? É isso aí, deixa eu dar um like aqui, uma paradinha aqui. Então é isso, pessoal. Agora passei para a faixa de carro. É uma doideira esse confinamento, meu Deus. Caramba, negócio de fica em casa. Fica em casa é o caramba, porra. Pô, fala sério. Fica em casa é fácil pra quem é sedentário e não faz porra nenhuma. É fácil. Agora, pô, pra quem gosta de correr, quem gosta de pedalar, porra, isso aí é o maior sacrifício, meu irmão. Não é fácil não, só quem é atleta, quem gosta de treinar, praticar esporte é que sabe, entendeu? Como é que é horrível. Então é isso aí, abençoados. Então vocês aí do meu canal, valeu mesmo, hein? Tamo junto e sempre misturado agora. Né, mas com máscara, né? Eu tô aqui de bike, porque eu tô vendo os dois ali, ó, de amarelo ali, que passou sem máscara também. E tá cheio de polícia, mas eles não estão falando nada. E daqui a pouco, 9 horas, tem que ir embora, porque é a hora dos idosos. E eu tô quebrando, né? Que eu tenho 61, vou fazer em julho agora, 61 anos. Então, já tô na casa do idoso. Olha o olho de Drauzio. É muita loucura, né? Abençoado. É isso aí. Glória a Deus pela vida de vocês, né? Brincadeiras à parte, né? Agora, falar um pouquinho sério, né? O vírus existe mesmo, mas não adianta, né? Enquanto não aparecer a vacina aí, não sei da onde, das cunvunga que vem, qual país, a gente vai ter que ficar usando essa máscara, entendeu? Então é isso aí, pessoal. Um bom sábado para vocês, um bom domingo. Amanhã eu vou dar uma parada porque o asfalto que eu corri terça, quarta e quinta. No final minha musculatura fica toda dolorida por causa do impacto do asfalto. Já venho há 5 anos só treinando no horto em chão batido e competindo só quando, né, em asfalto. Mas aí você passa a correr, treinar em asfalto. Asfalto não foi feito para treinar. Asfalto foi feito para competir. Então é isso. Aí hoje eu mudei, né? Fui pro pedal. Valeu, abençoados? Então, valeu, hein? Tchau pra vocês. Fiquem com Deus, hein? Tchau.